90s. Aguirre said we could bring it down. In theory. Okay, boys, you just lay down some fire on those targets over there. All right, Marlowe, Haggard, get on those miniguns and start firing. Ain't you gonna help us, Flint? What, me? No way, man. I'm a pacifist. What? Pacifist? How can you be a goddamn pacifist? Yeah, it's bad for my karma, man. Don't mess with karma. I just fly. Hags, let it go. Fuck that. That don't fly with me, Space Muffin. I can argue to the goddamn Magic Kingdom. Love you, man. You silly goddamn Muffin. Cara só segura. RPGs. Aí. Cadê? Cara, não morre não. Caramba, só tem cara de RPG no jogo. Aí. Ótimo. Assim que é bom. Parecendo o Bastion do Overwatch. Monta a torreta e fica lá. Só te falar, hein. Olha os caras de RPG ali dentro. Cara, a destruição pra época do jogo era muito além do tempo, né? Opa! Ótimo! Rooftops, cadê os telhados? Aí! Não sei porque os caminhões sempre teriam que ter combustível ali dando sopa, né? Mas... The house. Vai, bora, bora, bora. Nossa, aquela arminha que eu não gosto. Bora, bora, bora. Ai, caraca, véi. O cara me assustou ali. No último vídeo eu me enrolei todo com... a câmera no final do vídeo ali. Aí por isso que eu coloquei aquela foto no meio lá, porque eu tava limpando o nariz, escorrendo. Meu, gripe é embaçado. Ó, tem uma caixinha ali. Tem que ir pra cá. Essa partezinha aqui é chata também lá em cima, eu lembro. E lembra muito uma missão do COD. Ah, meu Deus, eu não lembro qual dele. Caraca, velho, me diz aí. É muito roubado essas coisas aqui. Tô tomando tiro de tudo quanto é lugar. Ó, dozeiro aqui, ó. Ó, meu amigo, cadê? Deixa eu tentar acertar ali os caras ali em cima. Aí, não acertou. Eu não vou avançar sem acertar lá, porque... Aí, pronto. Esse jogo é muito apelão, cara. Caraca, velho. Pensa numa raiva. Agora pensa em duas raivas. Eu já tô com duas raivas. Caramba, velho, que partezinha chata. Os caras descem muito rápido ali, não dá pra atirar neles. Aê! Matei uns ali. Matei uns ali. Pelo menos dois. Vou atirar ali. Que eu sei que tem os caras lá dentro.
Cara, essa partezinha tá muito chata. É muito... Olha aí. Cara, é muito chato. É dozeiro, é cara de... Olha o cara com RPG aqui do... Eu vou morrer. Eu tô tomando tiro não sei nem da onde. Tem um cara aqui, sei lá. Onde tá esse cara? Tá louco? Os caras não matam ninguém, meu. Onde tá esse cara de RPG, cara? Que loucura. É da mãe. Tá esperto ali que tem um dozeiro. Eu quero saber onde tá esse... Aí, filha da mãe, vai ficar tirando esse negócio pra lá. Caraca, velho. Ufa. Tem um cara aqui? Não vou morrer dessa vez não. Caraca, velho. Luckily, this thing's mostly broken as is and real easy to hack. Yeah. God bless the French. Okay. Now we need to get the data server from inside that thing. Okay, it's out of geosync orbit and coming in hard. I don't think we're gonna get there in time. Race Flynn? Mm-hmm. Ghost Rider, this is Redford. We got the satellite on a crash pad. Can you exfil? Bravo 2, this is Ghost Rider. That's a negative. Let's exfil. The book's on the table. I just can't chance it. Eu vou pegar essa 12 aqui. Cadê? Apareceu uma 12 aqui em algum lugar. Oh, come on. That hippie pilot has some cojones. We'd be drinking margaritas at the crash site right now. Right, I got coordinates for a projected point of impact. Let's move. Tem que subir até a antena agora? Eita. Treta, treta, treta. Okay, there it is. It'll land about a click away, I guess. You sure about that? Hackett, I just brought this bitch down on a dime from orbit, so a little respect. Very little. Sarge, look, we need a ride. I hear you. There's one right over there. E essa parte aqui também é chatinha, meu. Eu não lembrava que... Se eu não me engano, eu desisti da campanha nessa missão aqui. Eu já morri na primeira parte ali umas 6 vezes. É que eu corto, vocês não veem, né? Mas... E eu lembro que aqui também não é muito diferente, não. Meter bala aqui e acabou. Ai, como é ruim ficar limpado. Deixa eu dar uma olhada por aqui. Pronto. Cara, o áudio do game é muito bom, né? É que eu dou uma baixada aí pra vocês, né? Também. Oh, o cara matou um finalmente. Meu Deus. Pronto, exploda tudo ali. Morra todos. Youngs. Opa, opa, opa. Tem um granadeiro. Será que eu pulo aqui? Meu Deus. Dozeiros. Meu Deus. Deixa eu ver aqui. Ai, é um companheiro, companheiro, trabalho. Ótimo. Caraca, velho. Morra. Ai, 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 ai. Caraca.
Cara, eu fiz um Unbelievers aqui, Fly aqui. Tô entendendo, tô entendendo. Abaixa, abaixa, abaixa. Eu tomei tiro de algum lugar e não vi de onde foi. Eu preciso ficar escondido aqui pra tomar tiro. Acho que morreu. Não parou de atirar o carro ali? Aí, pronto. Caraca, velho. Morreu, morreu, morreu. Meu amigo Charlie Bronson. Olha aí, pega isso aí. Não, quero isso aqui, quero isso aqui. Aí, SCAR H. SCAR LS. Acho bonita a SCAR. Acho que ela é single shot. Não, ó, que da hora. Bora. Aí eu vou ter que pilotar o carro. Caraca, velho. Tô vivendo dado aqui. Caraca, velho. Que da hora. Curti, curti. Só não acho muito certo o motorista estar pilotando isso aqui, né? Opa, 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 opa. Tchau, tchau. Não, tô me trombando. Ai, meu Deus. Caramba, eu acho que eu tinha que vir pra cá. Eu acho que eu tô na... Não sei. Meu amigo. Ok, ok. Meu Deus, não explode. E tô vendo nada. Tô tentando dar ré. Aí. Para a frente. Opa. Não é fácil dirigir aqui o negocinho não, viu? Ai, ai, ai. Caraca, velho. Cadê o motorista do carrinho ali, vocês viram? Tava andando sozinho. Acho que os caras mataram ele. Olha lá, ó, ele tá andando sozinho ali. Os caras voando bonito ali. Eles vão ter que ir lá no negócio do satélite, acho. Caraca. Let's just go get the damn satellite. Vamos lá atrás do Paranauê. Destruiu tudo aqui, rapaz.
Satellites. Go get the black box. Data server. Look, I'm not the Human Torch. I can't touch that thing. It's 2,000 degrees. It's radiation hardened, so... Aconteceu ali, não entendi nada. Vamos fazer tudo de novo, né? Vamos fazer tudo de novo. Cadê? Tem cara aqui atrás? Cara, é muito tiro assim, sem, você não sabe onde tá vindo. Nem acredito que eu consegui sair vivo dessa. Tem um cara aqui atrás. Porra. Aí tem os caras. Ok. Tem que limpar tudo aqui, acho. Ai, ai, ai. Dozeiro, morra. Ali. Muita gente, cara. Vamos ver se consigo derrubar. Calma. Cuidado. Aí. Foi. Caraca. Caraca, velho. We better race, Sarge. All right, well, I'll be right back. Don't shoot me. E aí, galera, a gente continua a partida aqui no próximo vídeo. Valeu, até a próxima e paz.